Olha cá, passou já. Vamos ver quantos mil. 94. Era pra ter trocado com 88. Vamos lá então. Tá, vai trocar o óleo. Tá, uma lâmpada do farol. E deu barulho na suspensão. De rosca esse aqui. Projetiva bonita. Vamos lá embaixo agora. O carro na rampinha aí. Onde embaixo vem aqui. Ó. Deixa eu pôr a flecha aqui. Aí, ó. Tem que tirar o protetor. Esses parafusos 13. Ali. Vou tirar ali já volto. Não tirei. Tá torto aqui, ó. Já tá querendo quebrar lá dentro. Se tirar vai coisa. Bora aqui no kart. Vamos lá em 12. E o filtrinho ali tem que ter 5. Vamos lá. Ele gostou agora, então vamos sacar o filtro. Aqui é a ferramenta do filtro do fire. Fez isso no fire do carro, esse não dá pra com esse motor aqui. Aí já começou a vazar. De óleo aí e a lâmpada que não vai trocar, né? Embaladinho, lacradinho. Não é todas as marcas que mandam assim não. Tira, passa um olhinho aqui, ó. E põe lá no lugar. Espera aí, eu vou pulsar no lugar. Não aperta muito também não, mas também não vai largar surdo, ficar vazando no anel ali depois. Vou apertar ali e pulsar no chão aqui que tá sem suporte agora. O filtro coloquei lá, rapaziada. Vou dar uma limpadinha aqui ainda. Mas também tá vazando água lá também, né? Tá esse vestígio de aditivo lá. Depois a gente tem que ver onde que é. E fica esperto aqui, ó, na hora pro filtro novo. Eu já vi gente colocar o anel em cima do anel velho. Vocês sempre vê se saiu o anel no filtro aí, ó. Tá vendo esse anel preto aí? Vocês vê se saiu e não ficou no lugar lá. Às vezes ele gruda no lugar lá. Vocês colocam o filtro e não vê, vai vazar depois. Vai vazar não, já gosta do filtro fora na hora. Então vocês ficam meio espertos. Dá uma limpadinha no plug. Esse carro aqui não vai anel no plug. Esse plug é meio cônico. Daí, se apertando ele não vai entrar de tudo. Se ele começar a entrar de tudo, vocês verem que ele já tá entrando de tudo, certo é trocar o plugzinho. Vou dar um aperto aqui já. Do barulho que ele tava falando. Espera a senhora focar ali que tá. Rapaziada, do barulho que tava falando lá. Forçar com ela. Olha pra forçar aqui agora. Mas se forçar o carro no chão, ó. Ó, tá escutando? Vocês erguer o carro, vocês não vão conseguir ver essa folga aí. Tá vendo? Vocês erguer o carro, vai sumir essa folga. Porque vai forçar a barra pra baixo. Mas no chão vocês conseguem ver, ó. Tá vendo?
É beleza. Vamos ver o outro lado. Olha, os dois lados folgados. Tá até mole. Vocês erguem ele, acaba essa folga e vocês não conseguem ver. Aí vamos passar pra ele lá pra nós trocar. Tô usando esse no Brax aqui, 15W40. Vamos lastradinha, certo? Se tiver um funil aí, fica mais fácil. Você é meio acostumado já a isso. Não precisa não. Vai por 3,5 litros nesse carro aqui. O carro vocês não sabem quando ele vai, ó, vocês colocam 3, vai lá, coloca 3 litros, fecha tudo certinho ali, dá uma partida lá, espera apagar o óleo dele, enche o filtro e mete. Vocês não conseguem apertar muito, tá?